Fala galera que assiste nosso canal, tudo bem com vocês? Diego na área, mais um dia hoje muito, muito maravilhoso. E o cenário de hoje não é mar, é manguezal, rapaziada. Deus seja louvado. No episódio de hoje vai ser uma sobrevivência, rapaziada. Já tô aí com jereré, que é uma armadilha de apanhar siri, galera. Mas também a gente vai sair, rapaziada, aí andando para tentar capturar alguns caranguejos e fazer aquele cozinhado top, rapaziada. Então fica comigo até o final desse vídeo, fideliza no like, se inscreve no canal, Diego na área. Era aqui o nosso jereré, e pra gente tá armando ele, olha aí galera, vou tá usando uma ubarana, tá congelada ainda galera, mas eu vou deixar ela descongelar um pouco, jogar na água e vamos ver o resultado aí, rapaziada. Agora aqui eu já tenho um pedaço de arame. Só vou vir aqui no olho, que é um lugar mais mole. Eu vou deixar bem perto aqui, galera, dessa corda, para o siri vir comer dentro da roda aí, beleza? Olha aí, ó. Tá pronta a armadilha. Hoje é apenas essa. Só tenho que construir mais algumas. Mas eu acho que essa aqui vai ser bacana. Enquanto o siri não entra aqui, a gente vai sair à procura de caranguejo. E hoje, galera, ó, aqui eu tô. A visibilidade da água aqui tá um pouco boa. Tô conseguindo ver, galera. Não vou jogar muito longe. Vou jogar aqui perto das galhadas. Tem muita aratu, galera. Ó. Olha como tá vistoso, rapaziada. Vamos passar um tempo agora, uns 15 minutos, para ver a reação do siri. E é isso, rapaziada. Enquanto isso, a gente vai sair à procura de algum caranguejo aí. Bora lá? Avistei um caranguejão lá, andando lá, galera. Olha lá, olha lá. Eita! Aí, galera, deu sopa para nós, ó. Aí, galera, olha. Olha o tamanho do bicho, velho. Aí, galera. Vamos ver se é macho. Macho. Caranguejão macho. Esse aqui, galera, já vai dar o... Já dá pro caldo. Olha o tamanho da pata do bicho. Iu. Primeiro aí do dia aí vai ser um caranguejo. E hoje vai ser uma misturada boa, caranguejo, siri, vai ser top de verdade, ó. Ó o siri lá, galera, andando, ó. Olha, correu, velho. Você tá doido, velho. Rapaziada, passaram aí mais ou menos uns 10 minutos. A gente vai dar a primeira olhada lá, galera. A água tá clara. Se tiver alguma coisa, a gente vê. Aí, rapaziada. Isso aqui é bitela, hein? Aí, ó. Vermelhão. Esse aqui é o famoso siri
de mangue, galera, que ele é vermelho. Ele tem essa coloração por conta do manguezal, ó. Ah, uma coloração avermelhada. Vou tentar tirar ele aqui. E esse aqui já é um grande, hein, galera, ó. Tá com as patas bem cheia. Aí, rapaziada. É um macho. Ó, o machão aí, galera. O macho, ele tem esse abdômen afinando assim, rapaziada. Olha como é, ó. Tá vendo? Aqui é um macho. Se a oportunidade chegar e a gente pegar uma fêmea, a gente vai estar comparando aí. Mas esse aqui já vai pro cozinhado. Vamos guardar ele e voltar com a armadilha. Vamos mudar de área, galera. Essa área aqui, o siri tá pequeno e tá pouco. Vamos mudar de área. Vamos aqui para uns 500 metros aqui para baixo aqui. Tá cheio, galera, mas eu vou passar. Xi, caraca, véio, molhou tudo, rapaziada. Dá uma olhada nessa área aqui, galera. Olha o tamanho daquele lá, velho. Passeando lá, galera, ó. Caraca, velho. O bicho saiu com umas carreiras aí, velho. Aí, rapaziada, essa área aqui que eu tô é uma área de pedra. Vamos colocar aqui, né, da rapaziada, pra gente ver. Vamos dar um lance aqui. Vamos ver o resultado. Rapaziada, passou aí já uns 10 minutos. E vamos ver. Se a área for boa, já vai ter. Se não tiver... Aí, rapaziada. Uhul! Tem um grande, hein, cara, ó. É um criadão, rapaziada. Isso aqui é grande, hein? Pera aí. Todo na defensiva aí, ó. Olha a força, velho. Você é louco. O bicho é forte, hein? Aí, galera, uma fêmea, velho. Vamos soltar ela. Talvez uma das maiores aí, mas a gente vai estar liberando ele aí, que é fêmea. Aí, rapaziada, olha. Que é uma fêmea. Olha o estômago dela aqui, ó, cheio, escuro. Isso que tem dentro dela é ova. Então a gente vai estar liberando ela aí. Lá vai outro passeando ali, galera. Já vou armar a armadilha aqui. E jogar, ver se pega aquele outro lá, galera. Aí, galera. Coloquei a armadilha lá, ó. Era uma área que tava passando alguns. E já tem um lá, rapaziada. Vou esperar mais um pouquinho, ver se chega mais outro. Agora, galera. Aí, ó. Pega essa, glória a Jesus! Três, galera, aí, ó. Três bitelos, ó.
Aquilo ali é grande, hein? O azulão, galera. Aqueles patolos, ó. Esses menores vamos estar liberando e ficar só com grande. Olha essa festa aí deles aí, galera. Olha essa festa. Já tem quatro, mas tem um fora aqui, rapaziada. Lá vai ele, lá vai ele. Tô só esperando ele entrar aí, galera. Vai ser a maior de todas aí, essa aí, hein? Aí, galera. Porra, caiu, velho. Caiu um grandão. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ó, tá caindo. Entrou, galera. Esse aí tá pequeno, rapaziada. Vai-se embora. Só quero esses aqui, ó. Só o gigante, velho. Cê é louco, galera. Achemos o lugar dos bichão aí, ó. Só jogar que vem de carreira de 4 e 5, rapaziada, ó. Ó, já tá aí um menor, vai embora. Agora eu vou tentar pegar alguns aí, rapaziada, liberar os menor. E a gente já vai fazer o nosso preparo, que já vai ser o suficiente por hoje aí, rapaziada. Graças a Deus. E aí, galera, ó. Mais um embora. Galera, mais outro macho. E nesse lance aqui, rapaziada, eu só vou ficar apenas com esse aqui, mais esse. E o outro que eu já peguei, que era um grandão também, rapaziada. Olha o tamanho, galera, ó. Show! Já que a gente já tá indo embora, a gente vai tá tirando as iscas, né, do jereré, pra não ficar com mau cheiro e levar bem limpo pra casa. E eu vou tá jogando aí pra eles aí, galera, ó. Olha onde tem esse aqui, ó. Aí, galera. Tem dois, galera, aí, ó. Aí, rapaziada. Tem muito siri aqui nessas pedras aqui. Achei um canto muito bom. Aí eles vão se alimentar tudo, rapaziada. Agora aqui já vou lavar minhas mãos e a gente vai começar o nosso preparo. É isso, rapaziada. Depois de toda essa peleja pra gente apanhar o nosso siri, agora a gente vai fazer o nosso almoço, que vai ser um pirão de siri, rapaziada. A gente vai cozinhar com verduras. Em seguida vamos fazer aquele pirão mexido e vai ser top de verdade. Tô sentado na areia para descansar um pouco. E também muita chuva, rapaziada. Acabou derrubando a nosso armáriozinho, nossa mesa. Mas é isso, tem nada não. Tá tudo organizadozinho aqui na tábua. E o nosso fogareiro. Beleza? Agora vamos preparar, vamos dar início agora ao nosso cozimento. Ó, já vou dar início aqui, rapaziada. Jogando verdura, tomate, cebola aqui, rapaziada, nessa panelinha, ó. Olha que luxo, rapaziada. E agora eu vou espremer um limão aqui dentro, ó, desses ingredientes. Ó, tá lindo, hein?
Vou colocar para cozinhar 1 minuto. Em seguida já vou colocar os meus caranguejos e o meu siri, rapaziada. Vamos lá. Aí galera, tá quase pronto já. Agora só para finalizar, eu vou jogar um pouco de creme de leite para deixar um caldo um pouco mais firme, rapaziada, mais consistente. Não vou usar a caixa toda. Aí galera, ó, vai ficar um caldo mais grosso, mais firme para a gente fazer o nosso pirão. Beleza? Já vai dar um sabor diferente, rapaziada. E é muito bom de verdade. Agora vamos tirar o siri e fazer o nosso pirão, rapaziada. Pirão mexido com farinha de mandioca. Caranguejo. E onde botar agora? Aí, rapaziada, tá finalizado aqui, hein? Olha esse pirãozinho mexido como ficou, ó. Ó, tá top, hein? Graças a Deus, agora é a hora boa. 1, 2, 3, 4 siri e um caranguejo, rapaziada. A gente agora vai almoçar, graças a Deus aí. Foi um episódio bacana, a gente começou lá dentro do manguezal e veio caminhando aqui para perto do canal, que é onde fica a sauna, rapaziada. E a gente conseguiu achar um local com muito siri, beleza? Agora chegou a hora boa. Vamos degustar para saber como é que tá essa delícia de Deus aí, rapaziada. Ó. Olha que linda. É bom demais, Júnior. Vamos já ver o pirãozinho mexido. Bem molinho, galera. Ó. Cheio de verdura, glória a Deus. Tá servido, rapaziada. Deus abençoe. Tá top, hein, rapaziada. Saborzinho de limão no começo pra dar aquela temperada na verdura. Já dá um saborzão diferente, ó. Dava pra comer o pirão só assim, hein, rapaziada. Ô, glória. Ó. Sirizão gordo, hein? Olha o tamanho dessa pata. Aí, galera, ó. Joga aqui, ó. Bota um pirãozinho. Aí, galera, ó.
Deus, obrigado. É isso, galera. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado. Estamos esperando aí, rapaziada, chegar já o mês de maio. E vai ser o que, rapaziada? Temporada da lagosta. Vai começar já agora, mês de maio. Estamos esperando também a água limpar, clarear mais para fazer aqueles vídeos sub. Então, desde já, já peço a companhia de vocês. Vídeozinho simples aí, mas não deixa de ser importante. Então, fideliza no like, se inscreve no canal. Deus abençoe a todos vocês. Até um próximo vídeo. Tá na piscina? Olha aí a nenê na piscina. Dá um oi pra galera, dá. Oi. Diz teu nome. Fala seu nome, fala. Aí galera, tô indo pra casa agora, tô passando aqui, ó. Encontrei meu amigo Eliseu e sua filha Elizabeth. Como é o nome da menor? Emily. E a Emily, tomando banho de piscina. Tu é fã de Dieguinho? Sim. É? Sim. Praia de Ponta Grossa, galera. Show. Valeu.